Dá um mensagem japonês. Tu, dá um mensagem japonês. Onde é que se ainda? O que é que tu sentes ainda? O que é que tu estás aí, aí, tu não estás aí, não? Se não porque te caí, tu estás aí, já ligou, não? O que é que tu estás aí, tu ligou, não? O que é que tu estás aí, tu ligou, não? Bem, Asta, gata, e, gata, cu asta s-o termina filmul. Whatever you do, I do whatever you do. Ce-a că curca. Tu.
Am mai fost o dată ca curca, 300. Mă rog, la ce m-am făcut în toate în trenul, băi? Tata, a venit cum a pupul, bă, gazi. Tata, Romano, eu ciornit. Băi, vedeți-mă ce hal poate să gata, băi.